Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal e hoje o nosso vídeo é o passo a passo desse belíssimo barrado que eu amei, amei mesmo. Quero fazer várias produções com ele. Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Hoje a gente vai estar confeccionando junto esse modelinho. Espero muito que você goste e já quero pedir aqui no início do vídeo, se você gosta dos nossos conteúdos, já deixa o like para estar ajudando aqui o nosso canal. Deixa um comentário, nem que seja um emoji, que é muito importante aqui para o canal, tá, pessoal? Esse barradinho aqui, pessoal, fiz ele na linha Anima já para confeccionar na linha de seda também. Vamos para os múltiplos. Você vai iniciar aqui, ó, contando 13 caseados, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Logo após, você vai seguir contando de 14 em 14. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E assim por diante, contando de 14 em 14. Lembrando que você inicia com 13 e logo após de 14 em 14. Pessoal, o vídeo eu tô um pouco rouca, tá? Mas relevem, eu ainda tô com muita gripe, com muita tosse. Então, para gravar esse vídeo, eu tive que ir pausando, mas deu certo, tá? Desculpa a voz, desculpa as pausas, a lentidão para falar, mas é o momento que eu estou vivendo aqui, né? E eu tenho que gravar vídeo para vocês. Então, vamos para mais um vídeo? Pessoal, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Eu vou começar com a linha Anne, na cor vermelha. Vou dar um nozinho aqui inicial e vou vir aqui, ó, na ponta do meu pano, vou furar. Vou começar aqui a fazer os caseados. Vou fazer o meu primeiro ponto baixo aqui alongado, ó. Fiz o primeiro ponto baixo. Agora, eu faço três correntes até chegar aqui à altura, ó. Pode ser que o seu com duas correntinhas dê certo. Furei o pano, prendo aqui com um ponto baixo. Faço três correntinhas até chegar novamente à distância, ó, onde eu iniciei. Entro no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Aqui eu tenho um canto, tá? Ó, do meu pano. Faço duas correntes, vou dar aqui o espacinho, ó. Faço um ponto baixo alongado. Duas correntes, dou espaço, um ponto baixo alongado. Vou trabalhar nessa repetição até o final do meu pano. Vou precisar fazer para esse barrado 41 caseados, tá? Então, eu vou adiantar aqui o meu. E volto já com vocês para a gente continuar o nosso barradinho. Prontinho, pessoal. Fiz aqui, ó, todos os meus caseados. Deixa eu dar uma dica para vocês aqui. Eu não sei se vocês percebem, mas, ó, esse pano aqui, ele é um pano num tamanho padrão que eu já uso. Deixa eu ver aqui se eu acho uma etiqueta para falar o tamanho para vocês. Bem rapidinho, tá? Ó, ele mede 42 por 70. Esse aqui mede 42 por 70. Tem um outro que é 45 por 75. E veja que nesse pano eu consegui colocar 41 caseados, tá? Ó, o que que eu faço? Eu uso as mesmas duas correntinhas, só que eu diminuo aqui o espaço, ó, tá? Eu tento diminuir um pouco para caber 41 caseados. Se eu quisesse colocar 37 caseados aqui, eu ia aumentar o espacinho. Ia afogar mais as correntinhas, também dava para colocar. Então, é um jogo de cintura que eu faço nesse tamanho de pano, tá? Ó, veja que fica mais aproximado os caseados, fica até mais bonitinho, eu acho, do que ele mais largo. Mas é um jogo de cintura que você tem que ter, entendeu? Então, dá para colocar aqui, ó, 41 caseados tranquilo nesse pano, como também se eu quisesse colocar 38, 37. Aí você vai dando uma jogada de cintura de acordo com a tensão do ponto, tá? Isso serve para alguns modelos de barrado, tá bom? Então, já fiz aqui os meus caseados, vamos prosseguir com o nosso barrado. Então, vamos lá, pessoal. Para prosseguir, ó, eu vou deixar para fazer as laterais no final, tá? Então, aqui eu vou subir cinco correntes, que vai ser três correntes à altura de um ponto alto, e duas correntinhas de separação. Viro para o lado avesso, laço o fio, venho no próximo ponto baixo do caseado, um ponto alto. Duas correntinhas de separação, laço, venho no próximo ponto baixo do caseado, um ponto alto. Veja que estamos trabalhando quadradinhos vazios, tá? Ó,
A gente vai fazer essa sequência até o final do pano, trabalhando só quadradinhos vazios de duas correntinhas, tá? Ó, então, eu vou adiantar aqui até o final e volto já com vocês lá no finalzinho. Olha só, pessoal, finalizei a carreira só de quadradinhos, chegando aqui no final. Eu vou subir cinco correntes novamente, vou virar o meu pano pro lado direito, ó. Vou laçar aqui o fio e venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Vou ficar com um quadrado aqui, ó, no início. Novamente, duas correntes, venho no próximo ponto alto, um ponto alto. Fiquei com dois quadradinhos vazios, tá? Agora, eu vou preencher três espacinhos com pontos altos, três quadradinhos. Então, fiz o ponto alto em cima do ponto alto, venho dentro do espaço, faço dois pontos altos. E venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, essa vai ser a regrinha. Sempre dentro do espaço vai ser dois pontos altos e em cima do ponto alto, um ponto alto. Ó, preenchi dois quadradinhos, vou preencher o terceiro. Dois pontos altos e em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui, ó, eu fiquei com dois, quatro, seis, sete, oito, nove, dez pontos altos preenchidos em três quadradinhos. Agora, eu vou fazer três quadradinhos vazios. Então, duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, fiz três quadradinhos vazios. Agora, eu vou laçar o fio e vou preencher três quadradinhos cheios, igual esse aqui, ó, tá? Vamos lá, dentro do espaço, dois pontos altos, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Preenchi um, você vai fazer para ficar com 10 pontos altos. Então, ó, tô aqui preenchendo o terceiro quadradinho. E ficou assim, ó, tá? Esse início. Agora, eu vou fazer uma sequência de cinco quadradinhos vazios. Então, ó, um quadradinho vazio, dois, três, quatro e cinco espacinho vazio, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Agora, eu vou fazer essa sequência aqui, ó, porque daqui pra cá é um início de um coração. Esse aqui é o de espaço. Agora, eu vou repetir, ó. Vou fazer três quadradinhos cheios, que a gente fica com um total de 10 pontos altos, né? Três quadradinhos cheios, ó. O legal é que tudo que você repetir, ó, nesse primeiro aqui, ó, que é o primeiro coração, você vai repetir em todos. Então, ó, preenchi três... Igual esse aqui, agora eu vou fazer três quadradinhos vazios. Um quadradinho vazio, dois e três. Agora, eu vou preencher mais três quadradinhos cheios. Dois, pelo no próximo ponto alto. Então, preenchi, ó, mais três quadradinhos cheios, ó. Veja que tá ficando, ó, a mesma repetição. Agora, a gente vai fazer cinco quadradinhos vazios pra começar o próximo coração. Então, é bem facinho, vai só repetindo. Tô com a gripe, pessoal, só Deus. Um, dois, três, quatro, cinco, ó, já fiz cinco quadrados vazios. Agora, a gente vai fazer mais essa repetição aqui, ó, que é três quadradinhos cheios. Preenchi um. Preenchi dois. E preenchi três quadradinhos cheios. Agora, a gente vai fazer três quadradinhos vazios. Um, dois e três. Olha só.
Agora, eu vou preencher três quadradinhos cheios. Dentro do espaço, sempre dois pontos altos. E em cima do ponto alto, um ponto alto. Ó, fiquei com três quadradinhos cheios, que vai dar 10 pontos altos. Agora, eu vou fazer um quadrado vazio e mais um quadrado vazio. Ficando com dois aqui de cada lado, igual ao início. Ó, fiquei com dois e fiquei com dois aqui. Agora, aqui, eu vou subir cinco correntes e vou virar para o meu lado avesso. Venho aqui em cima do ponto alto, um ponto alto. Agora, eu vou preencher, ó, esse segundo quadradinho aqui com pontos altos. Fiz dois e venho em cima aqui do ponto alto, um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar ponto alto em cima de cada ponto alto aqui, desses 10 pontos altos que a gente fez na carreira anterior. E esse aqui, até aqui, ó, vou preencher esse aqui também, tá? Então, quando eu preencher até aqui, eu volto com vocês pra gente continuar. Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, preenchi aqui, ó, esse segundo espaço com pontos altos, fiz ponto alto em cima de cada ponto alto e preenchi aqui o último, tá? Agora, aqui, eu vou fazer duas correntes, laço, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Agora, a gente tem aqui, ó, o outro restante do coração. Aqui, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. Vou aumentar aqui um espacinho cheio aqui do lado. Então, vou preencher esse aqui com pontos altos e vou trabalhar aqui, ó, ponto alto em cima de cada ponto alto. E vou preencher esse próximo aqui também com ponto alto. Então, é a mesma coisa que eu fiz no primeiro motivo, eu vou fazer em todos. Então, fazendo o primeiro, você já adianta e faz em todos, que é a mesma repetição. Então, vou fazer aqui os meus pontos altos. Cheguei aqui, ó, vou encher mais um quadradinho, né? Que a gente tá aumentando o tamanho do coração. Ó, e aqui, ó, já tá começando a formar o desenho do coração, tá? Que é o primeiro coração. Aqui, ó, são os quadradinhos de espaço. Então, aqui, ó, vou fazer um quadradinho vazio. No próximo, um quadradinho vazio. E no próximo, um quadradinho vazio. Aqui, ó, nesse primeiro motivo, a gente não aumentou um aqui e outro aqui. Aqui também a gente vai aumentar, ó. Vou preencher esse aqui. Vou trabalhar ponto alto em cima de cada ponto alto. Quando chegar aqui, ó, eu vou preencher esse aqui também, tá? Pra ficar igual os outros. Então, aqui, ó, eu tinha 10. Agora, eu vou ter 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos conferir? Ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tá? Então, aqui eu tinha 10, nessa próxima eu vou ter 16, ó. Olha só. Então, aqui também vai ser a mesma coisa. Eu vou preencher com ponto alto até aqui. Vou fazer aqui um quadradinho, igual esse aqui, ó, vazio. Preencho esse aqui, faço 16 pontos altos e assim eu vou repetindo até o final, tá? Então, é a mesma repetição, não tem segredo. O que você fez aqui, ó, nesse lado, você vai fazer nesse e nesse último. Então, vou adiantar aqui, pessoal, até lá o finalzinho e volto já com vocês. Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, aqui foi a primeira repetição que a gente fez. Aqui, ó, foi a próxima, tá? É a mesma coisa, ó, só pra vocês verem de pertinho. Cheguei aqui no final, ó. Chegando aqui, ó, a gente vai fazer o quê? A gente vai subir apenas três correntinhas e vou virar pro meu lado direito. Virei aqui, ó. Agora, eu vou laçar o fio e vou preencher esse primeiro espaço com pontos altos. Dentro do espaço, faço dois pontos altos. E venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar ponto alto em cima de cada ponto alto. Aqui, ó, nesse início, a gente vai trabalhar até aqui, ó.
até na distância desse ponto alto aqui. Então, aqui a gente vai ficar com 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos, tá? Então, aqui, ó, eu já tenho 2, 4, 6, 7, 8, 9 e 10 pontos altos, tá? Fiz 10 pontos altos aqui no início, agora a gente vai começar a trabalhar abrindo aqui o meio do coração e preenchendo ele com quadradinhos, tá? Então, ó, fiz 10 pontos altos, agora eu vou fazer 2 quadradinhos vazios. Duas correntes, laço fio, pulo 2 pontos altos, venho no próximo, um ponto alto. Duas correntes, laço fio, pulo 2 pontos altos, venho no próximo, um ponto alto. Aqui, a gente vai ficar com 2 quadrados vazios. E agora, eu vou preencher aqui, ó, com pontos altos. Vou fazer uma sequência de 10 pontos altos novamente. Então, eu já tenho o primeiro, faço o segundo, terceiro, quarto. Cheguei no espaço, preencho com 2 pontos altos. Então, eu tenho 4, 6 pontos altos. Venho em cima do ponto alto, um ponto alto, 7, né? 8. 9 e 10 pontos altos, ó. Fiz a sequência de 10 pontos altos. Agora, a gente vai repetir, ó, 2 quadradinhos vazios. Então, 2 correntes, pulo 2 pontos altos, venho no próximo ponto alto. 2 correntes, pulo 2, venho no próximo ponto alto. Fiquei com 2 quadradinhos vazios, igual esse aqui. Agora, para fechar o coração, eu vou repetir 10 pontos altos, ó. 2... 3, 4, 5, 6, 7, venho no quadradinho à frente, faço 2, 9 e venho em cima do ponto alto, mais um, forma os 10 pontos altos. Então, ó, ficou assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui no branco, que vocês conseguem enxergar melhor. Então, ó, essa vai ser a repetição dessa carreira. Veja que já tá formando aqui, ó, o desenho do coração. Cheguei aqui, ó, então, o que que a gente vai fazer aqui no próximo coração? Vai repetir a mesma coisa que eu fiz aqui. Veja que eu avancei aqui, ó, eu aumentei um quadradinho cheio de um lado e um quadradinho cheio do outro. Então, aqui, ó, vai ser a mesma coisa, eu vou preencher esse aqui, ó, com pontos altos e vai ficar só esse quadrado vazio aqui no meio, que vai ser o que vai separar um motivo do outro. Chegando aqui, ó, a mesma coisa, vou preencher aqui com um quadradinho cheio, e aqui também vai ficar só um de separação. Então, em cada, aqui, ó, vai ficar um de separação, aqui vai ficar outro de separação. Vou começar aqui com vocês, e depois eu vou adiantar, tá? E vocês fazem o de vocês. Agora, eu vou fazer o quadradinho vazio, que é o de separação, vou preencher aqui com pontos altos. Agora, aqui, a gente vai fazer a sequência, né, ó. De 10 pontos altos, igual esse aqui. Então, aqui eu tenho 4, 5, 6, formiguinha, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos conferir? 2, 4, 6, 8, 10. Agora, o que que vem? 2 quadradinhos vazios. Pulo 2, venho no próximo ponto alto, 2 correntes, pulo 2, quadradinho vazio. Agora, a gente vai repetir a sequência aqui, ó, que é essa próxima aqui, 10 pontos altos. Então, a gente vai repetir em todos os 3 corações, tá? E nos 3 motivos, a mesma coisa. Só você ir olhando primeiro que você não erra. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, voltei, ó, finalizei. Fiz até o final, ó, tá vendo? Ó, aqui é um coração, que é o segundo e o terceiro, tá? Fiz a mesma repetição em todos, tá, pessoal? Agora, a gente vai continuar a próxima carreira. Aqui, ó, eu vou subir 3 correntes, que vai dar a altura de um ponto alto. Vou virar pro outro lado. E venho aqui, ó.
Agora, eu vou trabalhar uma sequência de pontos altos novamente, tá? Sete pontos altos a gente vai fazer. Então, aqui eu já tenho o meu primeiro, que é a correntinha. Venho no próximo um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto. Aqui eu já tenho quatro, ó, contando com a corrente inicial. Agora, eu laço, né? Faço o meu quinto, o sexto e o sétimo. Sete pontos altos, ó. Fiz os sete, agora eu vou fazer uma sequência de quatro quadradinhos vazios. Duas correntes, vou pular um, dois, venho aqui, ó, no terceiro ponto alto, um ponto alto. Aqui eu já tenho dois quadrados, vou repetir. Eu preciso fazer a sequência de quatro quadradinhos vazios, né? Então, ó, eu já tenho três quadradinhos vazios, duas correntes. E venho aqui, ó, pulo dois, próximo, venho no terceiro, um ponto alto. Então, aqui eu tenho os quatro quadrados vazios, agora eu vou preencher, eu vou fazer quatro pontos altos, uma sequência de quatro pontos altos. Tenho dois, três e quatro. Fiz os quatro pontos altos, agora eu vou repetir quatro quadradinhos. Pulo dois, venho no último, um ponto alto. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui eu tenho três, preciso de mais um. Pulo dois, venho no próximo, um ponto alto. Olha só, fiz quatro quadradinhos vazios aqui, quatro pontos altos e quatro quadradinhos vazios. Agora, eu vou repetir a sequência aqui, ó, de sete pontos altos. Então, eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, que vai dar aqui, ó, no último ponto alto. Agora, a gente tem um quadradinho aqui, ó, que é de divisão entre um coração e outro. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui, ó, a gente tem a repetição já dessa volta. Aqui, ó, não se preocupe que depois a gente vai fazer um acabamento, tá? Se caso o seu não ficar retinho. Então, ó, aqui eu já tenho a sequência dessa carreira do primeiro motivo, né? Tudo que eu fiz aqui, agora eu vou repetir aqui, ó, no próximo desenho do coração, tá? Aqui vai ser sempre quadrado vazio e aqui também. Então, vou adiantar essa carreira e volto já com vocês. Olha só, pessoal, voltei, ó, já fiz toda essa carreira, ó, mesma repetição, a mesma. Agora, a gente vai, eu vou subir aqui três correntes, que vai dar a altura de um ponto alto, vou virar pro outro lado. Virando aqui, eu vou laçar o fio e venho no próximo ponto alto, um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto. Aqui, eu vou repetir ponto alto em cima de cada ponto alto, ficando com sete, tá? Sete pontos altos, ó. Olha só, ficou assim, aqui o início. Agora, eu vou fazer repetição de quadradinho vazio. Vou fazer quadradinho vazio em cima de quadradinho vazio. Duas correntes, venho em cima um ponto alto... E vou fazendo só quadradinho vazio, tá? Já fiz três e o quatro. Quatro quadradinho vazio. Chegando aqui, ó, nesses quatro pontos altos, aqui a gente vai fazer um quadradinho vazio. Duas correntes, pulo dois, venho no último ponto alto, um ponto alto. Vou seguir fazendo quadradinho vazio em cima de quadradinho vazio. Até chegar lá nos sete, no grupinho de sete pontos altos. Ó, só quadradinho vazio. Cheguei aqui, ó, no grupinho dos sete pontos altos, vou repetir ponto alto em cima de cada ponto alto, tá? Até chegar aqui no último ponto alto. Vou ficar com sete pontos altos aqui também. E olha só, deixa eu pôr aqui na mesa pra vocês verem. Essa vai ser a repetição dessa carreirinha, ó, bem facinho. Trabalhei sete pontos altos, né, fazendo ponto alto em cima de ponto alto, fiz só quadradinhos vazios. E aqui, ó, repeti os sete pontos altos. Então, essa vai ser a repetição
chegando aqui, ó, vai ser quadradinho vazio, né, que é a separação. E aqui no próximo motivo, no próximo coração, eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Então, eu vou adiantar aqui nesses outros dois que falta. Lembrando que aqui no meio sempre fica o espaço, né, de separação. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês no finalzinho. Olha só, pessoal, voltei, ó, fiz a repetição, é uns três motivos. E agora, a gente vai repetir a mesma carreira que a gente acabou de fazer, tá, ó? Então, chegando aqui, eu vou fazer três correntinhas, viro pro lado avesso e vou repetir tudo igual a carreira anterior. Vou trabalhar ponto alto em cima de cada ponto alto aqui no início, ficando com os sete pontos altos. Fazendo aqui ponto alto em cima de ponto alto, vou ficar com os sete pontos altos novamente, ó. Aqui eu vou repetir todos esses quadradinhos, que se eu não me engano são nove quadrados, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Depois eu vou fazer ponto alto em cima de cada ponto alto aqui, que são os sete pontos altos, e vai ser a mesma repetição, ó. Repetir aqui tudo igual ao carreira anterior, tá? Então, eu vou adiantar aqui e volto já com vocês. Olha só, meus amores, chegando aqui mais um final dessa carreira. Veja que eu fiz a mesma repetição da carreira anterior, ó. Essa carreirinha aqui, ó, e essa aqui. É a mesma repetição, tá? Então, agora, a gente vai fazer as diminuições para finalizar cada coração. Então, primeiro eu vou finalizar esse, depois esse, depois esse. Mas é bem rapidinho. Agora é vaptbush para terminar o barrado. Ó, fiz aqui, né, os pontos altos, cheguei aqui no final. Agora, a gente vai virar pro outro lado. Ó, virei. Aqui, eu vou caminhar três em cima de três pontos altos, tá? Que vai ser o que a gente vai começar a fazer as diminuições. Então, eu tô em cima desse ponto alto, venho no próximo, um ponto baixíssimo. E venho no próximo, um ponto baixíssimo. Venho no próximo, um ponto baixíssimo. Então, eu caminhei, ó, vou pular um, dois, três. No quarto, eu vou começar a trabalhar, no quarto ponto alto. Então, aqui eu vou subir três correntes, que vai dar a altura de um ponto alto. Vou laçar o fio, venho no próximo, um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto e venho no próximo um ponto alto. Agora, eu vou laçar e venho aqui, ó, para encher esse quadrado vazio com pontos altos. Faço dois pontos altos aqui no espaço e venho em cima do ponto alto um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com dois, quatro, seis, sete pontos altos, tá? Agora, eu vou fazer a repetição de quadradinhos vazios. Vou fazer sete quadradinhos vazios. Tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete quadradinhos vazios, ó. Agora, eu vou preencher esse espaço com dois pontos altos. E venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Agora, aqui, eu vou fazer sete pontos altos. Tenho quatro, cinco, seis e sete. Esses três últimos, eu vou pular, que é a diminuição. E olha só como que ficou essa carreirinha aqui. Pausei aqui, pessoal, que tava passando carro de som. Então, essa carreira, ela ficou assim, ó. Veja que eu diminuí três pontos altos aqui. E aqui eu diminuí três, que é para fazer o biquinho aqui agora do coração. Aqui agora eu vou virar, ó, pro outro lado, pro lado avesso. Virando aqui pro outro lado avesso, agora a gente vai diminuir três pontos altos aqui também. Então, eu tô em cima de um ponto alto, venho no próximo ponto baixíssimo, venho no próximo ponto baixíssimo e venho no próximo ponto baixíssimo. Ó, pulei três, tá? No quarto, eu vou subir as três correntes, que vai ser a altura de um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto. Vou fazer novamente aqui uma sequência de sete pontos altos, ó. Fiz quatro pontos altos, agora eu venho no espaço, faço dois. E venho em cima do ponto alto à frente, um ponto alto. Fiquei com sete pontos altos.
Agora, eu vou fazer quadradinhos vazios. Fiz um, dois, três, quatro e cinco. Vamos ficar com cinco quadradinhos vazios, ó. Agora, eu vou vir nesse próximo quadradinho aqui, vou fazer dois pontos altos aqui dentro, venho em cima do próximo ponto alto, um ponto alto. Aqui, eu já tenho quatro pontos altos, vou fazer sete. Então, venho no próximo um ponto alto, venho no próximo ponto alto e venho no próximo um ponto alto, formando sete pontos altos e pulando três aqui. Agora, eu viro para o outro lado, caminho novamente em cima de três pontos altos com ponto baixíssimo, ó, um ponto baixíssimo, venho no próximo um ponto baixíssimo e venho no próximo ponto baixíssimo, pulei três. Vou subir três pontos altos, venho no próximo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto, fiquei com quatro. Vou precisar de sete. Venho dentro do quadrado vazio, faço dois e em cima do ponto alto faço um. Fiquei com sete pontos altos. Veja que a gente tá diminuindo aqui, ó, para ir fechando o desenho. Agora, eu faço um quadradinho vazio. Dois quadradinho vazio e três quadradinho vazio. Agora, a gente vai ficar com três. Agora, aqui, ó, nesse quadradinho, eu vou preencher. Venho em cima do ponto alto, um ponto alto, vou formar os sete pontos altos aqui. Tenho cinco, seis e sete. Pulo os últimos três. Viro novamente para o outro lado. Caminho em cima de três pontos altos com ponto baixíssimo, subo três corrente e vou fazer a sequência dos sete pontos altos. Três, quatro, cinco, seis e sete. Cheguei nos quadradinhos, vou ficar apenas com um quadrado nessa carreira. E venho aqui, ó, faço o quadradinho vazio, eu vou preencher esse próximo para fazer a sequência dos sete pontos altos. Quatro, cinco, seis e sete. Olha só, tá ficando assim, ó. Agora, eu vou subir, agora eu vou virar pro outro lado, né? E vou novamente, ó. Aqui, agora, eu vou repetir, ó. Ponto alto, eu vou caminhar, né, primeiro, ó, até o quarto ponto alto, pulando três, e vou fazer só pontos altos aqui, ó. Subo três corrente, venho no próximo ponto alto, tô com três, quatro, vamos ficar com dez aqui, tá? Cinco, seis, né, que é dois dentro do quadradinho. Venho no próximo ponto alto, venho no próximo ponto alto, até me sobrar três. Me sobrou três pontos altos. Aqui, ó, fiquei com dois, quatro, seis, sete, oito, nove, dez. Dez pontos altos no final, ó. Tá? Então, aqui agora eu vou finalizar. Vou cortar aqui o meu fio. Olha só. Finalizamos aqui o primeiro desenho. Olha só, gente, que coisa linda que fica. Agora, o que a gente repetiu aqui, ó, a gente vai repetir nos próximos, que é no segundo e no terceiro. Aqui, ó, você já vai começar diminuindo. Deixa eu pegar aqui o meu fio. Ó, vou dar aqui duas laçadas. Veja que aqui a gente diminuiu, ó. Aqui eu vou diminuir também. Vou pular um, dois, três, eu no quarto. Eu vou entrar aqui. Vou fazer um ponto alto. Laço, venho no próximo um ponto alto. Venho no próximo um ponto alto, fiquei com três, quatro. Venho no espaço, faço dois. E venho em cima do ponto alto, um ponto alto. Ficando com sete pontos altos, ó. Então, a gente tá nessa carreira aqui, ó.
É só você ir olhando o primeiro motivo que você vai fazer esse próximo e esse próximo, tá? Então, pessoal, vou adiantar aqui, tá? Todos os motivos. E volto no finalzinho pra gente fazer a carreira de acabamento aqui em volta, tá? Tenho que ficar pausando o vídeo, pessoal, que eu tô com muita tosse, tá? Então, relevem aí. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, finalizei os três motivos, três corações. Nem arrematei, nem nada, pra vocês verem como que fica aqui. Ele fica todo desajeitado, parecendo assim, embabadar no embabada, né? Mas ele fica tortinho assim, ó. Agora, a gente vai fazer os acabamentos aqui em toda a volta do desenho. Que vai dar mais estabilidade pro barrado ficar mais assentado. Então, cortei o meu fio, né? Tô aqui com a mesma cor. Aqui, você pode usar a sua criatividade agora, na parte do acabamento. Você pode fazer a cor aí que você quiser, tá? Pode contornar aqui, ó. Se quiser também, que eu acho que ficaria bem legal se contornasse com aquela técnica lá. E agora, que eu acho que eu vou até gravar, pessoal, outro vídeo mostrando pra vocês outra técnica de como fazer o bordado aqui em cima do crochê. Como fazer o contorno. Uma técnica mais fácil que eu fiz nos meus. E eu vou compartilhar com vocês, tá? Tem um vídeo aqui onde eu mostro uma técnica, só que essa outra que eu faço agora é mais fácil. E eu vou compartilhar com vocês, mas vamos lá. Vou pegar aqui o meu fio e vou começar, ó, fazer o acabamento já daqui da lateral. Então, eu vou entrar aqui, ó, bem no cantinho. Vou prender aqui o meu fio com um ponto baixíssimo. E a partir daqui, eu vou subir quatro correntes, ó. Uma, duas, três, quatro. Fiz as quatro, eu volto na primeira, não volto nesse ponto baixíssimo que eu fiz. Eu volto na primeira correntinha e fecho com um ponto baixo, formando um ponto picô. E venho aqui, ó, pulo esse quadrado, venho no próximo, faço um ponto baixo. Faço quatro correntes novamente, volto aqui, ó, na primeira, entro com uma agulha, fecho com um ponto baixo. Fiz outro ponto picô, venho no próximo quadradinho, um ponto baixo. Quatro correntinhas novamente, volto na primeira, fecho com um ponto baixo, formando ponto picô. E venho aqui, ó, no próximo, nessa divisória, aqui, ó, e faço um ponto baixo. Novamente, fecho o ponto picô. Venho no próximo, aqui, ó, do lado, prendo com um ponto baixo. Olha só como que vai ficando aqui a lateral. E vou fazendo, ó, quatro correntes, volto na primeira, fecho com um ponto baixo. Agora, daqui, eu venho pra cá, ó, pra pontinha aqui da carreira. E faço, prendo aqui, ó, com um ponto baixo. Quatro correntinhas, volto na primeira, fecho com um ponto baixo. E daqui, ó, eu vou vir para a próxima carreira aqui em cima. Se caso na sua tensão de ponto, você fizer só o ponto picô e prender aqui e repuxar, você faz uma correntinha aqui, ó, tá? E venho aqui, ó, prendo com um ponto baixo. Quatro correntinha, fecho o ponto picô voltando na primeira, uma correntinha. E venho aqui, ó, na próxima carreira acima, prendo com um ponto baixo. E olha só como que vai ficando aqui a lateral. E vou fazendo, ó, quatro correntes, volto na primeira, uma correntinha e venho na próxima aqui, ó, prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, fecho o ponto picô, uma corrente e vou fazendo, pessoal, até chegar aqui, ó, na pontinha do coração. Vamos lá, quatro correntes, uma correntinha e venho aqui na ponta, ó, um ponto baixo. Agora, eu faço quatro correntes, volto na primeira, faço ponto picô, uma correntinha e venho bem aqui no meio, ó. E prendo com um ponto baixo. Quatro correntinhas. Fecho o ponto picô, uma correntinha de separação e venho aqui, ó, no finalzinho,
E prendo aqui, deixa eu pôr esse fio para baixo que eu ainda vou arrematar. E prendo aqui com um ponto baixo. E olha só como que fica aqui, ó. Como ela dá uma estabilidade para assentar melhor o barrado, ó. Tá vendo? Aqui agora eu vou continuar, ó. Vou descer, vou prendendo aqui, ó, na pontinha de cada carreira. Quando chegar aqui, eu já venho para cá. Tá? Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Deixa eu adiantar aqui. Olha só, pessoal, fiz aqui, ó, essa parte do outro lado. Agora, cheguei aqui, ó, na divisória. Fiz o picô e uma correntinha. Agora, eu venho aqui, ó, nesse ponto alto, faço um ponto baixo. Olha só. Aqui, eu faço quatro correntes novamente. Volto na primeira, fecho com um ponto baixo. Uma correntinha e venho aqui, ó, já para o próximo ponto alto, um ponto baixo. E ficou assim, ó, olha só. Aqui a gente fica com esse picô, aqui ficou assim, ó, e na lateral aqui ficou a mesma coisa. Veja que a gente finalizou aqui, ó, já em volta do primeiro desenho. Daqui agora eu vou continuar fazendo a mesma repetição. Quatro correntinhas, volto na primeira, fecho com um ponto baixo, formando picô. Uma corrente, daqui eu já venho para cá, para a próxima carreira. Faço um ponto baixo aqui para prender. E vou seguir, ó. Vou fazer em volta desse, finalizando, venho para cá e já faço o último. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês para a gente continuar. Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, já fiz, tá? E olha só que lindo. Deixa eu virar aqui em outra posição para vocês verem melhor. Olha só. Finalizei aqui, ó, o primeiro com vocês. Olha que lindo, gente. Maravilhoso. Tá vendo depois que faz o acabamento, quanto ele assenta? Aqui não vai precisar nem fazer a técnica de blocagem, porque fica maravilhoso. Vou fazer só para deixar o cheirinho. Olha só que lindo, gente. Fiz aqui, ó, em volta. Agora, aqui, ó, veja que eu não fiz a lateral no início, aqui eu já vou, sem cortar o fio, ó, finalizando o acabamento, já vou seguir fazendo a minha lateral do meu pano. E ficou assim, essa lindeza maravilhosa. Quero fazer uma produção só desse barrado. Fiquem atentos que depois eu vou compartilhar com vocês, tá? E esse foi o nosso vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gosta aqui dos nossos vídeos, por favor, deixa o like, que você tá me ajudando bastante. Deixa também aquele comentário que é muito importante, nem que seja um emoji, pessoal, mas comenta aí bastante nos comentários. Quero ver todo mundo comentando. E se você quer também ajudar o nosso cantinho a crescer, compartilha nos grupos de crochê do Facebook, do WhatsApp, Instagram. Compartilha esse vídeo para mais pessoas. Se fizer esse modelo, me marca que eu vou estar repostando seu trabalhinho, tá bom? E fico muito grata por todos vocês que assistem os nossos vídeos, que deixam os comentários. Que manda fotinha lá no Instagram, tá bom? E uma novidade para vocês, como eu já reforcei no início do vídeo, a gente tem um grupo de crochê no Facebook, tá? Para vocês poder compartilhar a ideia de vocês, poder também compartilhar os trabalhinhos de vocês por lá, tá bom? Então, um forte abraço, o link tá na descrição desse vídeo. Deus abençoe a todos vocês. Tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo.